3240. Pra governador, o nome é João. A Destoaço, nesse domingo vamos mostrar a nossa força. Domingo, 16 de outubro, 9 horas, Rua Céu. Pedro Targino, próximo Fernando Mussar, João 40, governador de verdade, vice Lucas Ribeiro Araruna, vota no time do trabalho. Vem com a gente, quero ver vocês todos lá.